Comprei algumas cartas avulsas para minha coleção, e para minha surpresa, a loja me enviou este booster ultra raro de 2006. Vou abrir ele no final, agora vamos ver o que chegou. Esta loja está de parabéns, me enviou todas as cartas em sleeve, até as mais comuns. Estava muito difícil completar a Pokédex apenas por boosters, então decidi comprar cartas avulsas em várias lojas. Esta é a maneira mais rápida e barata de chegar neste objetivo. Finalizadas as cartas, vamos ver se tenho sorte neste booster lendário. Ele vem apenas com duas cartas e foi distribuído em torneios no ano de 2006. Confesso que queria manter fechado, mas vocês merecem ver esta raridade. Não tivemos muita sorte, mas obrigado a RCT CG.